nota é Mi mesmo? Mi. É que ele faz um Mi e depois a ele faz guitarra. Um Mi. É Mi e depois é um Mi diminuto. Diminuto ele faz. É Mi também? Só que no... Só que no caso do Mi diminuto, o baixo não precisa fazer, ele pode dar tônica, porque a tônica é Mi também, né? A segunda. Faz um joia aí, Bruno. Não, não dá pra gravar mais, não. Precisa avisar, não, não.